Agora a gente pode ir lá ao vivo com a minha querida Day Oliveira? Meu diretor, já está aqui, ó. Porque um homem que se identificou como motorista do SAMU foi detido ontem por embriaguez ao volante. Conta pra gente todos os detalhes, por favor, minha querida patrulheira Day Oliveira. Isso mesmo, Rudy. Olha só, tudo numa única noite. E este fato aconteceu na madrugada, após as 3 horas da manhã. Rudy, a polícia militar chegou em um posto de combustível aqui na Avenida Olinto Mancini porque tinha uma aglomeração muito intensa e a polícia foi justamente para parar aquilo. Algumas pessoas, segundo o registro policial, até tentaram fugir, sair, mas a polícia não deixou. Abordou um por um, pediu a documentação, fez teste de bafômetro e houve esta situação específica em que uma pessoa se apresentou como socorrista da ambulância do SAMU aqui de Três Lagoas e ele estava visivelmente embriagado. A polícia foi fazer o teste do bafômetro, mas ele recusou. Não teve jeito, né? Ele foi conduzido para a delegacia e a polícia pediu a documentação do veículo, porque ele queria sair dirigindo, mas é claro que quando a polícia faz esse tipo de abordagem, eles impedem na mesma hora. E ao verificarem a documentação do condutor, deste socorrista do SAMU, viram também que estava com licenciamento atrasado, habilitação também vencida. Rudy, este é o caso. Então, as pessoas, às vezes, nesta ânsia, diante das flexibilizações agora com a pandemia, que os casos reduziram, que as mortes, né, cessaram, então, às vezes, as pessoas querem sair aproveitando a qualquer custo, mas a polícia continua em cima, a vigilância sanitária continua em cima, o Ministério Público também segue fazendo as fiscalizações, uma equipe muito grande. O fim de semana está chegando e a gente sabe que no fim de semana essas fiscalizações se intensificam. Então, as pessoas devem sair sim para aproveitar com responsabilidade. Rudy, volto com você. Obrigado, viu, Day?